Depois de anos de completo hermetismo em torno à sua vida privada, Luis Miguel ha decidido contar sua história através de sua série biográfica. Independentemente do êxito que ha representado Luis Miguel, la serie Versión que é o cantante ha autorizado outros involucrados em la vida do intérprete também han querido recordar y aportar um pouco de informação de como foi a história em la vida real. Tal é o caso de Roberto Palazuelos, que se ha convertido em um de los grandes personagens de esta série por el rol que le han dado em este projeto. Luego de que la polêmica lo alcançara por una pelea que se presentó en la serie, em ao capítulo 10, Roberto Palazuelos no ha parado de contestar perguntas referentes a sua amistade com El Sol. Aún que se ha cansado de assegurar que lo representado en la serie es ficción, lo que se tiene muy claro son los recuerdos que compartió con él, como aquel día en que Mickey, como le dicen sus alegados, te legó a la famosa privada donde transcurrió su infancia y donde viven varios hijos de famosos. Durante sua visita ao programa Membros ao Aire, del que formam parte outros dos amigos de El Sol, Leonardo Garcia y El Burro Van Ranking, Roberto Palazuelos se sentiu muito em confiança para recordar aqueles anos maravilhosos em los que sua maior preocupação era lugar. Segundo narra, em aquel entonces, quando Luis Rey y Marcela Baster llegaron, em companhia de seus hijos, a beber a esta zona, los primeros em ver a los nuevos inquilinos fueron Leonardo García y Palazuelos, tivo e a contar una historia. Quando Mickey legó a la privada, los primeros que lo vimos fuimos este guide señalando a Leonardo García, y yo. Te vou a dizer porque é, porque é o Sulê tuvo que prestar roupa porque não tinha ni que poner-se, comentou Palazuelos, que, de imediato, foi interrompido por El Oso, Leonardo, que acotou, acabando de legar ombre, deixando claro que isso foi solo um gesto de solidariedade com uma família a la que su papá, Andrés García, le guardaba um gran carino. Segundo explicou Palazuelos, este detalhe venia a colação porque lhe interessa que os fãs de Luis Miguel tenham em conta que o cantante também foi apoiando por muitas pessoas, que não se lhe ouvide também a la gente. Com o ajudaram a El, comentou Palazuelos, que andejó claro que se hubiera sido cierto el roce que presentaram em la serie, obviamente el pleito hubiera terminado em golpes, pues nunca permite que lhe faltem ao respeito. Mas notas relacionadas à verdadeira razão por la que Luis Miguel se distanciou de seu irmão Sérgio Roberto Palazuelos defende a Luis Rey y habla del dia em que rompió em lanto por Luis Miguel e Miguel y é o duro instante em que confiesa a sua verdadeira nacionalidade, segundo a série em maio passado. Durante uma entrevista com Javier Poza, Palazuelos assegurou que em la privada donde cresceram se houve algo nos roces entre los ninos, pero nada grave. Aí ao que incitaba a la violência era Héctor Suárez papá porque organizaba rings y traía a jogadores profesionales y ponía vendas y guantes. Punia este contra aquel y Héctor Chico era muy bueno. En la serie ponen a alguien haciendo bullying que no faltaba en la serie, había varios que eran buenísimos para meter las manos, comentó Palazuelos sobre sus años de infancia al lado de El Sol. Mas notícias em MSN, Santiago Galindo se suicidou. A família revela possíveis causas. Luis Miguel, sua vida em fotos.